Zona de conflito. Peguem os objetivos. Zona de conflito identificada. Os hostis estão com a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. A gente se distanciou. Zona de conflito contratada. Zona de conflito perdida. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito identificada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Perdendo essa luta. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. A gente está se distanciando. Zona de conflito identificada. Os hostis estão com a zona de conflito. Eu tenho uma coisinha ruim pra te dizer. Queria que tivesse outro jeito. A zona de conflito está controlada. A gente perdeu a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Avião tem um hostil estabelecido acima. Zona de conflito perdida. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona de conflito. A gente está perdendo a vantagem.
isso? Zona de conflito identificada. Os hostis estão com a zona de conflito. Chegando. Eles estão arrebentando a gente. Revida a droga. Forças inimigas destruíram a sua comunicação. Vários aviões espiões detectados. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Zona de conflito localizada. Controlada. Um cara com uma missão. Tá. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito localizada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Zona de conflito assegurada. Sobrevoo do Harp na metade do caminho ao meu sinal. Agora. A primeira vez que o Bershels apareceu. Aqui é Blade 24 começando suporte aéreo. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está controlada. Afirmativo, Big Eye 6. Liberação de armas iniciando em 3 segundos. A gente perdeu a zona de conflito. Torreta de tirada inimiga detectada na sua AO. Aqui. Nenhum alvo. A zona de conflito está controlada. Contestando a zona de conflito.
conflito. Inimigo removido. Zona de conflito identificada. Manobrar para 210, subir 12 mil pés. Zona de conflito assegurada. A gente perdeu a zona de conflito. Os seus segredos mais íntimos estavam sempre trancados. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito perdida. Uma boa sensação sobre nós. O tempo está contra a gente. Tragam essa para casa. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. A gente perdeu a zona de conflito. Retirada! Retirada! Os vermelhos pegaram a gente. Foco, pessoal! Vamos lá de novo! Baixa confirmada. Spetsnaz, vocês têm sinal verde. The Period. Avião espião inimigo chegando. Confirmando uma unidade militar. Não atira. Confiante demais, não foi? Vários aviões espiões inimigos acima.
Presta atenção. A gente tá na liderança. A gente tá atrás. A sua comunicação foi destruída. Torreta Sentinela Hostil ativa. Idiot! Eu tô do teu lado! Não atira! Avião contra espião hostil estabelecido acima! Atenção, napalm a caminho. Vocês são melhores que isso, garra! Avião espião hostil estabelecido acima. Vários aviões espiões detectados. A gente está pegando o controle.
Imperialistas vão lembrar dessa derrota. Área segurada. A gente tá no controle. Dominação. Me ajuda a pegar esse objetivo. Assegurando Alfa. Capturem o objetivo. Segurando C. Bravo assegurado. A gente pegou a liderança. Pegando C. Demais. Perdendo Bravo. Avião espião hostil estabelecido acima. A gente perdeu B. Avião espião inimigo chegando. Pegando Bravo. Bem assegurado. Perdendo Bravo. Oh!
A gente perdeu o Bravo. Avião espião hostil estabelecido acima. Perdendo Alfa. Assegurando C. Muito bom. Continuar missão. Pegando Bravo. Isso não está funcionando. A gente está atrás. De lado. Capturem os objetivos. Preciso de cobertura. Chegando o objetivo. O inimigo tem Alfa. Seja assegurado. Avião espião hostil estabelecido acima. Pegando P. Bravo obtido. Oh!
Perdendo Bravo. A gente perdeu Bravo. Torreta sentinela inimiga detectada na sua hora. Assegurando Bravo. Ajuda inimigo acima. Distanciando. Assegurada. Você é o orgulho da JSOC.